Acho que a gente já apareceu ali, boa tarde, aqui na nossa TV Vila Imperial. Entramos aqui no nosso bem cultural, ao vivo. Estou até me escutando aqui no somzinho, fazendo aquele ecozinho em mim, mas está tudo tranquilo. Eu queria começar esse programa de hoje dizendo para todos os nossos telespectadores e amigos que eu também me convaleço de toda essa situação que nós estamos vivendo, com tantas tragédias. Mas vou dar a minha opinião pessoal. Nós não temos que achar que isso tudo é falta de uma energia divina, uma falta de uma proteção. Eu não estou caminhando por essa via, porque na verdade o que nós temos que fazer é ser menos omissos, ser menos a população do jeitinho, a população de vamos fazer assim que desse jeito dá, e ter mais fiscalização. Na verdade, a gente está tendo o resultado do nosso perfil do homem. E as pessoas estão jogando essa conta lá para cima e eu, Catarina, acho que a gente não tem que ir por esse caminho. A gente tem que usar tudo isso de alerta. Nós estamos aqui passando por essa terra, passando por esse caminho. Todos nós somos só viajantes aqui nessa estrada. Todos nós um dia também vamos partir. Mas a gente pode ter aí um pouco mais de responsabilidade com o nosso entorno, um pouco mais de cobrança e um pouco mais de menos de submissão. E aí a gente vai conseguir realmente melhorar esse perfil cultural, que é o perfil do nosso povo de achar que está tudo bem. Ah, não aconteceu comigo, está tudo bem. Aconteceu só lá no Rio de Janeiro, está tudo bem. Aconteceu só lá em Brumadinho, está tudo bem. Não está tudo bem. Não está tudo bem para ninguém. Quem consegue dormir tranquilo achando que está tudo bem é porque não está tudo bem é com a gente, né? Então vamos tentar aí usar isso de alerta, a gente melhorar nossa... vamos nos incomodar mais. Eu acho que a gente está precisando não se incomodar no Facebook. É se incomodar na vida mesmo, se incomodar na nossa cidade, se incomodar no nosso país, se incomodar com a nossa família, se incomodar com o que está acontecendo, e tudo pertence ao nosso mundo, sim. A gente faz parte de um mesmo universo e a gente não pode achar que o que acontece com o outro não faz parte, então eu não tenho nada com isso. Todos nós temos tudo com isso, porque nós estamos vendo tudo sendo encaminhado da maneira errada e estamos aí no nosso conforto, no nosso sofá. Então, galera, vamos aí acordar para a vida, porque isso aí não é um recado de Deus, não, é um recado nosso mesmo, né? A gente está vendo que o mundo não é de brincadeira. Hoje a gente vai ter um programa super dinâmico, super interessante, com pessoas que eu adoro. Mas eu quero começar ele passando aí um clipe de uma banda que é cliente aqui do Bem Cultural. E eu fico feliz que eles me designaram madrinha. Então a galera não é nem de Petrópolis, tem aqui uma relação com a cidade, mas faz sucesso em outros estados aí do nosso país. É uma galera que já tem gravadora agora, que está cada dia melhor, é a Lemak. E a Lemak está aí lançando essa semana um novo clipe e eu quero passar para vocês. Estrangeiros. Essa cidade não... Então, a galera, não sei o que está acontecendo, a gente não conseguiu ver. Mas eu vou convidar todos vocês para entrarem lá em todas as plataformas também, assistirem. Nas minhas, no meu perfil também está lá. É uma banda aí que já esteve sempre no nosso programa. Cada ano eles vêm aqui mostrar essa evolução. E como a gente estava aqui conversando, nós já temos 9 anos aqui na TV e a banda já frequenta há uns 3 aqui. E fico feliz com esse sucesso das pessoas que sonham, que projetam e que estão aí realizando. Agora eu vou conversar com o melhor guitarrista da minha cidade, William Belli. Bem-vindo. Tudo bem, Catarina. É um prazer estar aqui, né, participar desse programa, mostrar o meu trabalho. É o meu trabalho instrumental. Sou conhecido por tocar com várias bandas, vários trabalhos diferentes aqui em Petrópolis. Como professor também.
E estou lançando um trabalho de instrumental, que é um trabalho de trio, assim, que é um trabalho com as minhas músicas, que é uma coisa que levou bastante tempo, e eu estou muito feliz de estar aqui podendo mostrar isso para você e para todo mundo. Então, eu trabalho com produção cultural, né? Quem me conhece aqui há 9 anos no programa, eu já tenho 20 anos de estrada aí na produção. Tem 1000 amigos músicos, guitarristas, mas eu preciso dizer para vocês que o William é o melhor que eu conheço. Então, não é jabá não, é porque é verdadeiro. É, eu vi também a evolução do William, mas ele me surpreende desde a primeira vez que assisti. E assisti já muitos shows do William. Então a gente já teve várias produções juntas, eu já produzi espaços onde ele já tocou, eu já fui de público, já assisti, já vi todos esses estilos aí, do rock and roll, ao jazz, né, a tudo, ao blues. E então eu acompanho essa carreira e a gente estava conversando de uma coisa muito interessante, porque o William acompanha muitas pessoas e na humildade dele ele nem fala para tantos artistas já conhecidos com quem ele já gravou. Essa estrada aí de gravar até com pessoas que nem são brasileiras e ele já tem essa oportunidade, que eu quero até que ele dê uma passada aí sobre essa trajetória. Mas como a gente fica tão envolvido em tantos trabalhos e demora a realizar o nosso projeto pessoal, que na verdade agora é o CD. E é um CD que demorou aí 7 anos sendo concebido? É, Catarina, assim, a gente começou o projeto em 2012. E aí dentro de todos esses trâmites, todas essas coisas que a gente vai fazendo, 1000 coisas, vai deixando a nossa coisa, né, para depois conseguir finalmente acabar de gravar. E o legal foi o seguinte, né, foi gravado no estúdio Aldeia, pelo Gabriel Taúfo, que é um grande amigo, grande músico, e abraçou a ideia, foi bacana. Os músicos que tocam comigo, que é o Coquinho, que é um grande baterista, e o Zeca Veloso, também são músicos conhecidos aqui da cidade. E eles abraçaram esse projeto de tocar as minhas músicas, que são músicas de várias influências, assim. Tem música um pouco mais complicada, tem aquela era mais rock, que eu sempre comecei no rock, aí me interessei por jazz. Então o disco ele é bem diferente, assim, ele tem um pouco desses dois mundos, assim, sabe? Mas eu tô bastante feliz, assim, já tá em todas as plataformas, né? E tô lançando o CD físico também. É, eu vou chamar até o Peter, que eu quero mostrar o CD físico aqui, um close, por favor. É, quero dizer o seguinte, a gente estava conversando que o CD começou a ser concebido em 2012, né? E aí, de lá para cá, as pessoas acharam que CD não é necessário mais. Mas o CD era o sonho, né? E, na verdade, para a gente que é de uma outra geração, que a gente que conheceu fita cassete, né? A gente conheceu o disco de vinil, né? Quando a gente mostra para a juventude, eles não sabem nem como é que aquilo poderia ter uma música dentro, mas tinha. E aí a gente tem o sonho de ter um objeto físico, que eu dou assim maior valor à coleção do CD. Esse aqui é meu, eu vou guardar ele com todo carinho lá em casa, né? É, e na verdade, assim, fazer o CD foi uma coisa que eu sempre quis ter, o CD físico, né? Até que eu já lancei semana passada nas redes e tal. Mas eu queria fazer um CD com capa. Essa imagem é do Renato Reis, que é um tatuador daqui de Petrópolis, um cara com um super talento. Fez um quadro, as fotos da Mariana Kreischer, que fez a foto do CD. Uhum. Quem fez o projeto gráfico foi o Rafael Antunes, que fez o CD da Kátia de França, que é uma cantora que eu toco. Sim. Que tem um som regional, que não tem nada a ver com a minha história, assim, de rock and roll, jazz. E também me influenciou muito, né? Toco com ela desde 2012. Esse projeto e a masterização foi feita por Marcelo Frizeiro, que é um músico, tem um estúdio lá de Niterói, que ele é guitarrista, e a cena instrumental grava muito com ele, masteriza. Então eu escolhi fazer com ele e tal, para espalhar o som mesmo, sabe? É isso. Sexta-feira vai ter um lançamento lá no Loft. Que horas? A partir das 9 horas. A partir das 9, quem quiser autografado, olha que a gente não tem tanta oportunidade de ter CD para autografar nesse mundo de hoje. Mas eu acho assim, a gente ter aquela foto com o artista, né? Ter o CD na mão, guardar na nossa estante. Eu tava falando com o William, vai que um dia ele decida ter um filho, né? O que ele deixa? Aí ele vai falar assim, ah, escuta no Deezer. E se o Deezer não existir mais, né? Deezer? É isso aí. E se não existir mais, né, Spotify? Porque já mudou tanta coisa, né? Que é importante a gente ter aquele objeto guardado. Vamos mostrar uma música? Vamos. Vou tocar um pedaço de uma música que é dessa época de 2012 mesmo, se não antes.
O nome dela é Prestige, é uma balada, assim, uma balada com as influências de Jimi Hendrix, uma coisa mais rock, mas uma coisa bem bacana, tem um solo de baixo e tal. Vou tocar um pedacinho aqui. Vamos lá. Essa história assim de um músico que você, o cara que é instrumentista, né, que você não canta, né, nunca te escutei cantar, não sei se você canta no chuveiro, mas como é que é essa coisa assim de tô sempre acompanhando alguém, a vida inteira eu sou banda e de repente eu tenho um trabalho que é mais meu trabalho, minha identidade, meu trabalho solo, dá aquela insegurança? Com certeza, assim, sempre, acho que também faz parte dessa demora. A insegurança fez parte dessa demora de lançar, daquele perfeccionismo, daquele achismo que tem que ser uma coisa... Ah, não, se eu for fazer, eu tenho que fazer um negócio mais bacana. Na verdade, eu acho que serve para todo mundo, né? A gente tem a inspiração, a gente tem que pôr para fora mesmo, assim, é... Esse lance de acompanhar é muito legal, assim, eu gosto, porque eu gosto de tocar... Eu tenho sorte de tocar com a maioria dos meus amigos, né? Então é bem legal, assim, é divertido tocar... fazer parte das bandas, até com sideman, assim, um trabalho assim, mais sério, que você tem que viajar. Também toco muito com coral, gravo bastante com coral, né, porque eu dou aula no Colégio Adventista, então lá tem muita gravação, tem muita coisa,
E foi legal que eles acolheram, então minha guitarra está em vários discos, né, da Igreja Adventista. E sempre, às vezes, pintam um show, uma turnê, uma gravação de DVD. E é uma postura totalmente diferente. Quando eu toco o meu som, eu consigo me expressar melhor. Com a questão das harmonias, de poder explorar mais o meu lado compositor e músico, né? Mas é uma felicidade total estar tocando minha música e mostrando para todo mundo. Então, fala aí as plataformas, como é que está escrito lá? Está escrito pelo seu nome, para as pessoas pesquisarem, como é que é? Para escutar todo o som. Porque aqui, gente, vou pedir perdão para vocês, a gente não vai conseguir escutar exatamente como é o som do William, porque aqui a gente é uma TV mais de entrevista, a gente está tendo que fazer alguma coisa ao vivo aqui com vários elementos difíceis para nossa técnica. Mas lá nas plataformas a gente vai ver, ouvir perfeitamente, né? Como é que é? É, na verdade, está em todas as plataformas, né? As principais, Spotify, Deezer, Apple Music, tem alguma coisa no YouTube. Tem minha página no Facebook de artista, que tem bastante coisa. Eu também fiz muita coisa no canal Cifras, que tem aulas minhas de blues, assim, coisas bacanas que eu fiz há 5 anos atrás. E é só digitar Belle Trio, ou digitar meu nome. O nome do disco é Tríptico, né, que veio de uma inspiração, um almoço com a sogra. A gente estava falando sobre arte, a gente gosta de arte. E aí ela estava falando de um quadro, o Jardim das Delícias. Então veio daí essa ideia de fazer esse vitral, e eu expliquei para o Renato Reis. Então foi uma história bacana, assim. E foi difícil achar esse nome pro disco, até que a gente, batendo esse papo, chegou esse nome, e aí foi lindo. Eu gostei do nome, achei legal que não tem aquela coisa, porque é sempre muito tudo americanizado, né? Tríptico é uma palavra que a gente vai ter que procurar o significado no dicionário, mas ele é uma palavra em português, né? Exatamente, e o bacana é que tem a ver com trio, né? Tríptico, né? Se dá uma olhada nos símbolos aí, são Sim. três símbolos, tem o triângulo, que é uma coisa importante que eu tenho tatuado, que foi um encontro que eu tive com o jazz, que é a coisa do... Quando eu ouvi primeiro o Joe Coltrane, assim, que eu escutei a música dele, Giant Steps, tem a ver com a tríade aumentada, então o triângulo acompanha desde essa mudança do rock pro jazz. Eu amo rock ainda, continuo tocando, mas o meu som ficou mais ou menos nessa onda agora. É, a gente vai mudando. Vamos tentar mais uma, gente? Eu não estou nem prometendo para o telespectador. Vamos tentar. Tá rolando um dedinho. Thank you.
de compor música instrumental? Porque quando a gente tem uma letra, né? Não sei se é pensado assim, igual a gente quando escreve. Eu tô vivendo hoje esse momento, eu quero expressar. Ah, eu tô na fossa, ou eu tô com raiva do mundo. Como é que é? Tem também isso na música instrumental? Tem. Às vezes são melodias, né? Que vêm, né, na cabeça, assim, você pensa numa melodia. Às vezes é um estudo, né? Você tá estudando alguma coisa e pinta uma ideia legal desse estudo. E às vezes é uma coisa de sentimento mesmo. A última música do disco chama Terra Outra. Eu pensei assim, pô, meu disco não tem uma música menor, com um tom menor, não tem nada triste, assim. Eu pensei, pô, vou fazer uma música menor. E aí eu tava... Vamos colocar... E aí eu tava estudando umas escalas, né? Chama escala egípcia, que tem um som bem característico. Ela é bacana, que é o seguinte, eu gravei todos os instrumentos, então é uma música que a gente não faz ao vivo, mas uma música para ouvir, assim, eu falei, ela tem que ser a última do disco, foi minha última composição para esse projeto. Quantos anos de carreira? Ano passado eu fiz 20 anos de guitarra, e eu comecei tarde, eu ganhei minha guitarra em 98, em julho eu tinha 17. Então, 20 anos de carreira e você ainda estuda? Bastante. Então, galera, você acha aí, você que sabe, tem umas 5 notas, eu acho que já é músico. Só que só tô querendo mostrar pra vocês aqui que a galera que é músico estuda a vida inteira, né? Exatamente. O estudo nunca para, né? Assim, a música é infinita, o conhecimento. E a gente aprende no dia a dia, né? Às vezes a gente aprende com os livros, né? Com os professores, com os discos. Mas também aprende no dia a dia. Hoje em dia tem uma onda de muito músico de quarto, né? Que é aquela coisa que o cara grava vídeo pro YouTube ele tem aquele lugar a favor dele, o som tá sempre perfeito, a imagem tá sempre perfeita, o som tá perfeito. Então, quando a gente sai para tocar... Aí quando ele chega aqui na TVI, tem que ser músico, porque senão a gente não consegue, né? Ô Luciano, vamos tentar fazer o seguinte, botar só um minutinho cada música, eu quero ouvir mais umas duas, mas tem que ser rápido porque eu já tenho meu segundo entrevistado aguardando ali fora. Vamos fazer assim, William? Pra gente mostrar mais e pra gente fazer sem... mais curta, né? Sim, eu posso tocar um pedaço sem eles, então beleza. Assim, conta pra mim então a música, só pra gente... Eu toquei... Prestige, que foi agora balada. Você, a Terra Oca, né? Toquei um pedaço da Terra Oca, toquei também Fusion número 1, que é a primeira música. Eu vou tocar um pedaço aqui de uma música que eu fiz chamada Saturno, que Saturno dizem que é o Senhor do Tempo, ela é em 7x4. Vou tocar só um pedaço aqui da intro. Ah, porque o meu entrevistado tá ali já olhando pra mim. Olha só, eu tenho que dizer que blues é minha música preferida, né? Pois é. Blues. E eu fiz um blues diferente também, fiz um blues com uma harmonia não tão tradicional. Se chama Belly Blues. E tem umas coisas assim, mais pro lado do Fusion, né? Que eu vou deixar de surpresa pra ouvir lá. E, irmão, quero te agradecer, assim, de coração. Não, eu tenho que
meu guitarrista preferido, né? Que eu conheço a Catarina há muito tempo, gosto muito dela. E, pô, falei com ela, Catarina, eu tô lançando o disco, ela abriu a porta na hora, assim, quero agradecer de coração mesmo. Te convido pra ir lá, se você puder, na sexta-feira, todo mundo aí que tiver aí, quiser ir. Vai ser legal, vai ser uma festa bacana, essas músicas ao vivo. Ainda vai ter algumas coisas das minhas influências, vou tocar Beatles, vou tocar Hendrix. Vai ser bem legal. É, deve ser um encontro de muitos músicos essa sexta-feira, porque eu ainda tenho muitos amigos músicos, né? E os músicos se prestigiam, porque na verdade viram uma família, né? A família que sonha junto, que tá aí junto. A gente já viu tanta gente sair daqui. Eu fico feliz com o sucesso de cada um dos nossos amigos, porque a gente conhece a luta desde o início, né? Os investimentos, e a gente tem que se orgulhar. Porque a gente, a prova é o próprio William, que toca aí com outros projetos fora até daqui, né? Tá acompanhando agora a Kátia de França, que é uma... no estilo dela, super famosa. Sim, sim, sim. Né? Então, quer dizer, veio resgatar um músico da nossa cidade. A gente tem que ter muito orgulho disso, né? É isso aí. Sucesso, William. Olha muito só, obrigado. Galera. Belly Trio, Tríptico, William Belly. Procure aí todas as plataformas, procure em todas as redes sociais, que vocês vão conseguir saber mais notícias. E Loft, dá o endereço aí do Loft pra galera que não sabe, se você sabe. Bom, Rua Cardoso Fontes. O número eu não lembro. Mas me explica onde que é melhor. Mas é fácil. Pegou ali, chegou nas duas pontes, pegou. Perto da Praça Pasteur, exatamente, não é verdade? Depois da Praça Pasteur, em frente mais ou menos à Crítica. É lindo, vale a pena, vai ser um showzaço. Valeu então, William. Vou pedir um intervalo aqui pra gente receber o nosso próximo convidado. Me perdoe o meu desespero por sentir falta de você. Comi o controle da TV e baguncei seu quarto inteiro, mesmo sabendo que você iria ficar pra morrer. E quando eu fugi de casa, queria só me aventurar, sabia que ia me encontrar. E me desculpe se eu não me contenho. Ao ver você chegar, eu não paro de pular. E sobre o lixo todo revirado, é impossível te negar, comida boa é a de lá. E sobre eu não ser muito fã de gatos, é que eles amam tirar sarro por eu não pegar meu rabo. Vou ficar bem pertinho, mesmo que queira ficar só. Vou rolar, deitar, fazer de tudo pra você ficar melhor. Vê se não se esqueça de mim, porque tudo que eu tenho é você. Sempre que você vai pro trabalho, eu morro de medo de não mais te ver. A casa ganhou um bebezinho, entendo a preocupação, prometo só ficar no chão. Aquele era o meu cantinho, não vou ficar ali, mas não, vê se não fica bravo não. Você quase não brinca mais comigo, entendo que anda ocupado, me desculpe ser tão chato, mas algo mais tá mexendo comigo. Parece que não tem espaço mais para o seu velho amigo. Você me deixando aqui, eu não vou saber voltar. A noite faz frio e eu me acostumei a ter um lar. Você é minha família e agora quer me deixar.
Me desculpe por comer as almofadas do sofá. Então, e voltamos aqui no nosso programa. Hoje é um dia bastante importante para a nossa cidade. Particularmente para mim também, estou comemorando muito, porque é o aniversário do Quitandinha, que para mim assim já tinha uma importância muito grande. Quando a gente viaja, chega aí na nossa cidade, a gente chega no pórtico da cidade e a gente dá de cara lá com o nosso Palácio de Quitandinha, a gente respira aliviado, fala: cheguei, Petrópolis, estou aqui. E hoje então o Quitandinha comemora 75 anos. E nessa comemoração toda, eu tive assim o privilégio de conhecer melhor o Quitandinha. Eu já tinha uma paixão como turista, como petropolitana, como incentivadora. Aquela paixão das pessoas que gostam de viajar por aquele prédio, por aquela história. Porém, conhecer mesmo essa história, eu conheci através do nosso querido Luiz Carlos Boralha, escritor. Escritora através da nossa editora Bem Cultural, desse livro maravilhoso que eu vou... Eu estou segurando ele aqui, mas ele é do Boralha, ó. Que maravilha. História do Quitandinha. Eu viajei muito, tive essa oportunidade, foram muitos cafés, muitas cervejinhas, muita conversa para chegar nesse resultado, né, Boralha? Mas você viveu 27 anos lá no Quitandinha, né? Vivi. Conta pra gente um pouquinho sobre isso. E olha só, Catarina, esse livro só foi viabilizado por causa da sua equipe Bem Cultural. Eu praticamente, venho escrevendo esse livro há muitos e muitos anos. E se não fosse o contato seu com a editora, a sua equipe, nós não teríamos viabilidade. Isso eu lhe seria eternamente grato. Eu é que sou grata de ter sido a editora desse livro, Boralha. Você não, só tem noção do orgulho que eu sinto. E você sabe que nós já estamos há alguns meses com esse livro na rua e polêmicas. Algumas, as pessoas me consultam, por que nós não falamos do show do Vinícius que teve lá, não sei quando, com a Marília Mendonça? E eu sinceramente, eu falei para eles, eu falei para essa pessoa que me cobrou esse show, o Vinícius esteve lá 6 vezes. Nós colocamos aquele show que nós achamos que teve, nós vimos os 6 shows, nós estávamos lá. Nós não podíamos falar de cada show do Vinícius, imagine se cada artista falasse do show dele. Numa época que o Quitandinha tinha show todo fim de semana. Então eu falei, nós falamos de um show, que para mim foi o mais importante. Agora, toda essa polêmica de 70, 75 anos começou com 70 anos, quando nós procuramos o Jornal de Petrópolis para fazer uma reportagem sobre os 70 anos do Quitandinha. Que, sinceramente, Catarina, nós revivemos uma época que estava apagada, que não existia mais. Nós conseguimos que as pessoas voltassem a falar dos artistas que vieram Quitandinha, de como era que funcionava Quitandinha. Muitas pessoas se lembram, outro dia um me parou e falou: eu tenho uma carteira, olha aqui, eu vou te mostrar, do Santa Paula Quitandinha Clube, é negócio de 30 anos atrás. Foi legal, esse foi o lado bom do livro. Você sabe que nós não visamos lucros, nós bancamos o livro, entendemos que nós tínhamos a obrigação de lançar esse livro. Eu queria dizer o seguinte aí para... Porque, como o Boralha disse, né, a gente fez a edição desse livro, eu tenho uma editora, a gente já fez mais de 50 títulos de livros, mas tem aqueles livros que a gente fala assim, poxa, é tão importante, tão relevante a publicação desse livro. E a história do Quitandinha, eu li para fazer a edição do livro com uma curiosidade, com interesse, e essa literatura, o Boralha escreveu esse livro com uma linguagem tão gostosa de ler, que ele não é um livro cansativo, é um livro que eu parava assim, várias vezes falava assim, gente,
Isso é verdade? Será que isso aconteceu no Quitandinha? Porque o Quitandinha, ele é uma lenda viva, mas na verdade ele é real. Que a galera fez ali, aquelas pessoas do fundador do Quitandinha, as ideias que as pessoas tiveram há 75 anos atrás, eram assim, né, pessoas totalmente excêntricas, né? Catarina, se nos transformarmos para 75 anos atrás, é incrível o que aconteceu no planeta Terra nesses últimos 75 anos, principalmente. Como é que conseguiram fazer uma obra daquelas exatamente durante a Segunda Guerra Mundial? Não tinha gasolina, não tinha caminhões, não tinha tratores. Tudo era muito difícil. E a obra do Quitandinha começou quando Hitler invadiu a Áustria em 1940 e o Quitandinha foi inaugurado em 1944, antes da guerra acabar. Então ele foi embora, ele só foi inaugurado parcialmente, só um terço do Quitandinha foi inaugurado. Uma boa parte do Quitandinha foi construída depois, inclusive uma boa parte depois do jogo ter acabado. Mas ele foi terminado e a obra, e hoje tornou-se um monumento da arquitetura. Algumas universidades estrangeiras, inclusive eu soube que veio uma universidade do Chile, da arquitetura, ficaram aqui 15 dias estudando o Quitandinha. O que foi feito, como foi feito naquela época. Se você vê os acabamentos em gesso, naquela época não existia luz fluorescente, era neon, depois foi mudar para fluorescente. Tudo isso nos transformando a 75. Vai lá ver aquela obra. É uma coisa fascinante. E outra coisa também, né? Já naquela época, as pessoas já tiveram... O Quitandinha foi inaugurado, ele foi um cassino, todo mundo sabe disso. Então ele fez uma estrutura toda para ser mantido por uma estrutura de cassino, com hospedagem para hospedar essas pessoas que vinham fazer o jogo. E aí tinham aquelas frotas de carro, só que uma hora o jogo foi proibido pela esposa do presidente, não foi? Não só, ela foi importante, mas não só ela. A imprensa dizia que era um flagelo, que o jogo era um simbolismo do governo passado, Getúlio Vargas, que tinha recém saído do governo, que os ministros de Getúlio Vargas gostavam de jogar. Então houve também um certo envolvimento político. Também religioso, mas político também. Mas o fato é que nunca mais o jogo. Pois é, e eles tiveram que reinventar. Diversos países hoje, aqui na América Sul do Sul, nós vivem de cassino. Mas eles tiveram que inventar outras formas de manter o prédio. E aí aquilo ali foi de tudo um pouco, né, Borado? Eu vou chamar o Peter, que eu queria mostrar umas fotos aqui de novo. Mas fala, vai. Imagina você, o jogo acabar em 30 de abril de 1946... Vou mostrar aqui umas fotos que a gente tem aqui dentro. Aquele monumento lá, parado, 1.200 funcionários foram demitidos. O que fazer com aquilo? Peraí, que eu estou me organizando. Não, nós não podemos esquecer que... Isso aqui são fotos da construção, vai falando. Podemos esquecer que o governo federal era aqui no Rio de Janeiro. Aqui são fotos que nós temos no livro, desde quando era terreno até o Quitandinha pronto. Fotos de todos. Como é que naquela época alguém pensou em registrar... Cada coluna, cada modificação, e a gente vê nascer o Quitandinha, mas só o Borari que tem essas fotos, hein, gente? Vocês mas olha só, Catarina. Aí aqui época, ele é dividido em tudo, jogos. Não era qualquer pessoa que tinha máquina fotográfica. Nem essa preocupação, né? Fotógrafos profissionais que tinham máquinas fotográficas. Hoje é muito fácil, celular... Então a gente tem aqui várias coisas, são várias fases. Aqui, a comercialização do Quitandinha. E no final, a gente tem a colaboração do Marco Odoni. Marco Odoni, que fotografou o Quitandinha de hoje. Exatamente. Para a gente colocar aqui fotos, são todas fotos autorizadas, originais. As fotos do acervo do Boralha. Então, gente, quem adquire aqui não é porque é nosso editor e o nosso escritor aqui, não. Está adquirindo aí, né, um material maravilhoso. Você pode encontrar o livro no site, a história do Quitandinha. A história do Quitandinha. Nós temos vendido dentro do Brasil inteiro. Com certeza. E na editora Vozes, na Nobel do centro de Itaipava, e na papelaria Semadri. No centro. Nós temos uma procura boa agora.
Falando de Quitandinha, hoje eu estive lá, a saudade me bateu de novo, eu não tenho ido muito ao Quitandinha, com a equipe da InterTV. Sim. E eu tive oportunidade. Quero mandar um beijo para Priscila Torquato, que me pediu o telefone do nosso autor. E olha só, nós vimos, eu tive a oportunidade de mostrar, enquanto nós esperávamos o sinal de Wi-Fi, que a nossa entrevista era para ser muito mais longa e não foi, porque o sinal não tinha e depois sumiu. Sim. Aí eu mostrei, por exemplo, a boate, que tinha uma pessoa que ficava parada, ele apertava com o pé, abria e fechava a porta. Mostrei um quadro que tem um cavalo de cinco patas. Então, todas as vezes que eu vou ao Quitandinha, só eu vejo detalhes lá dentro que ninguém vê, porque eu gastei muito sapato lá dentro. 27 anos dentro de um espaço, não é, andando, não é a gente que entra lá uma vez ou outra, né? Eu falei para a moça, para Alícia, sim, essa galeria tinha mão e contramão das pessoas andando aqui dentro. Hoje está literalmente às moscas, muito bem cuidado, mas totalmente vazio. Respeita-se, hoje tem um dono que é o Sesc. Mas eu vi Quitandinha com shows todos os dias, os 400 apartamentos lotados, as mulheres trocavam de roupa 3 vezes por dia, não repetiam a roupa. Sobre isso eu quero até comentar o seguinte, a gente tem, isso é um conselho para você que está vivendo hoje, 2019, viva intensamente esse seu momento, aproveite intensamente as oportunidades do que você gosta de fazer hoje, porque os tempos mudam. Na verdade, naquela época existia uma valorização. Eu não vivi há 75 anos a história nem do Quitandinha, né? Eu não vivi essa época que as pessoas trocavam de roupa, mas eu vivi uma fatia de que fui lá na danceteria do Quitandinha. Eu já fui na boate do Quitandinha quando ela era ali onde é hoje a churrascaria. Eu vivi a história dos clubes da cidade, eu frequentei o Petropolitano, eu frequentei o Serrano, e isso já acabou. Infelizmente passa. Hoje as pessoas ficam só dentro das suas casas, falando nesse mundo virtual, e perdem uma oportunidade. Eu até tenho que enaltecer essa iniciativa do Sesc de usar aquele jardim nos domingos, verdade, de fazer verdade, aqueles eventos maravilhosos, lindo, muito bonito, que ficam as pessoas ali fazendo piquenique com as famílias inteiras, vendo, né, a natureza. Eu também já vi até show lá de rádio, né? Lá no jardim do Quitandinha. É verdade. Quer dizer, a gente teve aquela fase, então a fase muda. O Boralho hoje fala, poxa, estava vazio. Infelizmente as pessoas não querem mais sair para aproveitar a vida, né? A gente aproveitava muito, né? Uma coisa, e a gente, cada época, né? Os tempos mudaram muito. Você vê, eu sou diretor do Petropolitano. O que acontece? Hoje, antigamente ninguém tinha piscina, só o clube que tinha. Hoje todo mundo tem piscina. Hoje você tem Netflix, você tem Sky, excelentes canais de televisão, que naquela época não tinha. E hoje a gente fica tão cobrado com essa coisa da rede social, porque a gente que leva o trabalho para casa, chega em casa e aí as pessoas ainda estão atrás da gente, que no final a gente fala assim, até 10 horas da noite estou respondendo o trabalho. Antigamente não, se a pessoa não achasse a gente hoje, ela ia achar depois de amanhã. Você tinha, sabe, nem telefone, sinceramente, né, agora? Catarina, isso deu um trabalho para nós e a sua equipe. Porque o nosso livro fala muito sobre o passado. As pessoas que estavam trabalhando conosco, da sua equipe, diziam assim, você não tem nada do presente para falar, não? E eu pergunto para qualquer um de vocês, o que vocês têm nos últimos 5 anos para falar do Quitandinha? Não, e para falar nada, às vezes da vida, né? Exceto um festival de inverno, o Jardim, que nós temos. É. Totalmente diferente dos grandes eventos que aconteceram. O Quitandinha foi muito mais farto em acontecimentos. Antes. Na década de 40, 50, 60, 70 e uma parte de 80, do que agora recentemente. Mas, na verdade, o Brasil foi muito mais rico nessa época, não foi? A música brasileira era mais rica nessa época, né? A literatura, a gente tem muitos livros hoje, muitos escritores, mas as pessoas não conseguem marcar mais seu legado, né? Não consegue. Não consegue. A gente fica assim, falando a vida inteira do Vinícius de Moraes, a vida inteira a gente vai falar das pessoas, né? Não é que eu sou saudosista, não. Eu sou um empresário atuante, eu tenho meu negócio. Sim. Acontece que esta parte da história, que estava tudo comigo, eu não podia jogar fora. Meus filhos não iam simplesmente jogar fora esse farto material que me veio pelo destino, para as minhas mãos. E eu entendi que eu tinha que fazer esse livro
em respeito àqueles que me contaram as histórias, que trabalharam no cassino, as minhas lembranças lá de dentro, dessas fotos maravilhosas que estão aí. Eu não podia deixar isso e ir para as calendas. Eu tinha a obrigação de bancar esse livro. E você sabe que eu banquei o livro. Bancou. E nós ficamos aí um ano trabalhando. Foi um trabalho assim de... Foi um investimento financeiro, porque é um livro lindo, feito num papel maravilhoso. Uma capa belíssima, de um tamanho grande. Então, só 1.000 exemplares. Quer dizer, foi um livro lindo. Mas foi trabalhoso demais para todos nós também, porque a gente tinha uma responsabilidade de fazer um livro histórico. É diferente de fazer um livro que, eu criei uma ficção na minha cabeça e vou escrever o que eu quiser. Porque é assim que eu, escritora, tenho esse direito de fazer isso. Mas aqui é um registro de uma história que muita gente viveu. Então, muita gente, no dia do lançamento, que eu hoje até olhei nossas fotos lá, muita emoção, muita gente chorou naquele dia, verdade, né, do lançamento verdade. Desse livro. Porque aqui está perpetuada uma história e para sempre. E então, eu acho que as pessoas que viveram isso, ou que têm essa curiosidade, tem mais é que adquirir o livro. O Borari falou que não tem mais tantos exemplares. E não terá uma segunda edição, com certeza. Então, gente, ó, segura. Essa daí, Veneno Tuno, não vai se pagar. Então... E lá no site, ahistoriadoquitandinha.com.br, tem lá uma promoção que eu já vi rolar essa semana, verdade, que o livro está sendo vendido mais barato. É verdade. Outra coisa, você falou é muita verdade. Nós tivemos uma enorme preocupação em todas as páginas desse livro, em não faltar com a verdade. Sim. Tudo que está escrito foi checado por diversas fontes diferentes. Alguns fatos interessantíssimos não entraram no livro, porque nós não tivemos como checar por mais de 2, 3, 4 fontes. E porque o Quitandinha, vamos falar a verdade aqui no ouvido do nosso telespectador. Tem o lado A e o lado B, né? É verdade. Tem o lado B que só o Borari é que sabe. Dá outro livro desse aí. A gente escutava só ali nas nossas bastidores, nas nossas reuniões de equipe. Falava assim, não, eu não posso publicar isso aqui, que isso aqui vai envolver outras pessoas, né, Borari? Nós tivemos muito cuidado. E outra coisa que é muito importante, Sim. Sim. A precisão das datas. Todas as datas são... Exatamente, são corretas o fato acontecendo no Canadá. Foi muita preocupação da nossa parte nesse aspecto de não faltar com a verdade. Eu posso dizer que assim, foi um dos livros que não só ele teve aqui o prefácio, né, do Francisco de Orleans e Bragança, né? O Francisco conviveu conosco uma boa época no Quitandinha e se tornou nosso amigo. Sim, e eu digo que foi um dos livros assim, que eu tive um grande prazer de ler. Porque às vezes a gente edita os livros e não tem um envolvimento, né? Eu também sou profissional do livro, então não é. Eu admiro, gosto dos meus escritores, mas claro. Essa história eu viajei junto. Eu ligava para o Borari e falava, Borari, às vezes jura a gente que lá no Quitandinha tinha, lá teve zoológico mesmo, né? Aí lá teve isso, Borari. Aí ele me contava as histórias e eu falava, eu não acredito. Com tantos detalhes. Que isso aconteceu na minha cidade, tão perto da gente, né? Hoje a moça da NTV fala, mas teve praia? Praia com areia de Copacabana, praia. Gente. Olha praia, só. Aqui. E olha que a estrada naquela época não devia ser igual a nossa agora, era não. Terrível, hein? E os automóveis, os veículos, eram muito complicados também. Imagino. Borari, vou ter que me despedir de você. Um prazer. Muito obrigada por você vir até aqui. Você é autor hoje desse aniversário mais importante da cidade. E eu ter o privilégio de ter feito aqui esse trabalho com você e de ter me tornado seu amigo, que para mim muito é obrigado. O que a gente ganha de melhor forma, nessa nós vida. Nós também fizemos aniversário, né, cara? Pois é, nós. Eu estou me sentindo hoje também é o nosso dia. Um beijo para vocês aí em casa. Adquiram o livro e visitem o Quitandinha. Um beijo para vocês. Até a próxima semana.